Nossa, isso é demorado. A gente devia fazer alguma coisa pra ajudar a derreter isso aqui enquanto a gente trabalha. Vamos fazer uma fogueira grande. Ajuda. Vai derreter e esquentar a gente ao mesmo tempo. Espero que derreta um monte de neve enquanto a gente cava. Quando a gente voltar, vamos colocar umas madeiras de vez em quando. Vamos fazer uma fogueira bem grande. Eu espero que derreta bastante aqui. Vai jogando tudo isso aí. Tá legal. Essa fogueira não pode limpar toda a área, mas vai dar um pouco de vantagem. A gente tá tentando fazer bastante coisa hoje e cada minuto conta. Eu acho que o fogo vai subir bem. Legal, vamos fazer mais uma. Na região dos Leões de Montana. Beleza, parece que esse aqui já é o fim da estrada. Onde a estrada termina, a perseguição começa. A neve aqui tá muito boa. Eu acho que eu vou soltar os cães e dar uma volta nessa área. Tô com muito poder canino hoje. Para confrontar o assassino, Jake trouxe quase toda a equipe. A gente quer ter certeza de que esse gato receba o recado. Vamos lá, cachorrada, vamos! Low Trip, vai! Trixie, bora! Eu não trouxe a Marlene, nem o Left hoje, porque a minha caixa não é grande o suficiente para caber todos os meus cães. Uhul! Então eu trouxe a Vi, Trixie e Trip como veteranos hoje para garantir que não tenhamos problemas. Vamos lá, cachorrada! Vamos à caça, bora! Trabalhando juntos, a matilha sente um cheiro em questão de minutos. Vamos, meninos! Vamos, garoto, Trip! Vamos à caça! Boa menina, Trixie! Boa menina! A Trixie e a Trip estão indo muito bem hoje. Atrás estão todos os filhotes e parece que eles estão apostando corrida. Tá parecendo que esse leão tá em fuga bem aqui. Ele tá se movendo e eu vou te dizer uma coisa. Só de olhar pra essa pista dá pra ver que não é a mesma que eu persegui ontem. Dá uma olhada nessa pegada aqui. Olha só como ela é grande. E aqui eu tenho uma pegada de cachorro bem fresca. Vamos comparar. O meu cachorro tem 3 dedos de largura e essa coisa é mais larga que a minha mão. Esse é um buraco bem maior. Olha o rastro aqui. Eu tenho cada um desses cães bem atrás dele agora. Então, eu só preciso continuar seguindo o rastro. Em Wyoming, as montanhas Wind River estão fazendo jus ao seu nome. Agora o vento tá bem forte. E isso é exatamente o que Josh está contando para transformar esta velha cabana em um posto avançado habitável. Agora é um bom momento para tentar ver se eu consigo fazer as luzes funcionarem. Uma coisa boa em ter um pouquinho de eletricidade dentro da cabana é ter as luzes. A ideia toda é que o moinho de vento está girando um motor de baixa rotação que traz energia que vai carregar a bateria. E em seguida eu vou sair da bateria com um inversor para alimentar as luzes. Vou fazer um teste aqui agora para ver se vai funcionar. Os inversores convertem a corrente contínua gerada pelas baterias de baixa tensão na corrente alternada necessária para operar a maioria dos aparelhos e luzes. Beleza. Vamos ver isso. Eu vou em frente, ligando isso à bateria. Vou deixar carregando. Eu não quero ser eletricista, mas por aqui a gente é obrigado a improvisar, né? Então, tô usando um cabo de extensão antigo. Eu vou usar o lado da extremidade do plug para conectar o inversor de energia. Eu vou emendar outra ponta e essa vai ser a fonte de energia que vai estar ligada na luminária. São só algumas lâmpadas velhas que eu recuperei aqui no rancho. Aqui o lixo é um tesouro. Eu guardei um montão de peças. E agora eu só tenho que ser um criativo engenheiro. Eu tenho os fios conectados aqui e eu deixei essa bateria ficar carregando aqui. Igual os cabos de chupeta de um carro. Vermelho é carga positiva e preto é carga negativa. Ou tudo ou nada, vamos lá. Ah, rapaz, agora sim. Ligando o interruptor, eu tenho energia. A lâmpada acendeu.
Agora eu sei que o moinho de vento tá funcionando. É uma realização. Agora eu só tenho que seguir em frente. Tudo tá funcionando. E aí, tudo bem? A esposa de Josh, Bonnie, chega para ajudá-lo a instalar novas luzes no teto. Parece que tá tudo bem por aqui. Você tem muito o que fazer. Essa não sabe o trabalhão que deu pra fazer esse negócio funcionar. Ah, isso aí. Muito bem, eu vou tentar pendurar esse negócio agora. Só vou precisar da escada. A luminária é pesada. Tô subindo a escada com 10 quilos. Vou botar na corrente e vai ficar pendurada no teto. Vamos ver, né? Acho que ficou bom, hein? O que você acha? Muito bom. Podia ficar mais alta, né? A luminária não tá pendurada do jeito que eu queria. Ainda tá um pouquinho baixa. Ai, merda! Ai, caramba. Ai, puta cagada. Na cordilheira Wind River de Wyoming, Ai, puta merda! Josh está pegando os pedaços. Ai, caramba. Puta cagada. Tava quase terminando e esse negócio pesa pra burro. Acho que meu trabalho aqui não funcionou direito como eu queria, né? Que droga. Felizmente, parece que só quebraram as lâmpadas, então dá pra consertar. É. Ai. Deixa eu tentar de novo. Com tudo ainda intacto, só tem que ser remontado. Deu pra consertar. E remontado com segurança extra. Quero só ver se cair agora. Vamos ver, né? Vamos ligar o interruptor e ver se funciona. Momento da verdade, hein? Agora sim. Finalmente. Tá. Graças a Deus. Terminei isso aqui, mas tem muita coisa pela frente. Agora o intervalo de tempo é curto e a estação de parto tá chegando. Hora de começar a trabalhar para finalizar essa cabana. Nas profundezas das montanhas Sawtooth, Parece que a fogueira tá indo bem lá, mas... acho que somos mais rápidos com as duas pás do que com a fogueira. limpar a neve requer força muscular e capacidade ofensiva. Eu acho que a gente já limpou bastante, né? Da hora. E Kid e Harry estão usando ambos para limpar o caminho para um novo acampamento de peixes ao anoitecer. Cara, eu tô impressionado com o quão isso tá funcionando bem. Tá funcionando bem. Pelo menos tá descongelando. A fogueira fez uma parte do trabalho pra gente. O que é muito bom. Acho que isso é o suficiente, não é? Eu acho que sim. Bora começar a arrumar essa coisa. Tá legal. Então esses serão os nossos picos centrais. E então metade vai pra lá e pra lá. Construída a partir de dezenas de postes de aço galvanizado, a tenda de cozimento é a maior configuração do dia. Então uma vez que a tenda tá lá, levante, coloque as ripas, solte a tela pra baixo, é isso. Igual a gente sempre faz. Exatamente. Eu vou montar uma tenda grande e a parede vai bem aqui. Isso é o que vai ser a tenda do cozinheiro, a tenda principal. Uma coisa boa sobre o uso dessa armação de metal pesada é que se levar em cima da nossa tenda, não vai derrubar ela. Essa armação é forte o suficiente. Acho que vai segurar a maioria das boas tempestades. Esse tipo de parede de tenda tem sido usada nesse país desde que eu me lembro. É o mesmo tipo de tenda que o meu pai cresceu usando, meu avô cresceu usando. Você monta a armação, estica a lona e tá pronto rapidinho. E tem muito espaço dentro delas. Você pode viver nessas tendas. Pronto? 1, 2, 3. Pra cima, pra cima.